今回の試合でご自身のどういった部分を雷神のファンに見せたいと思いますか？Oh, agora eu entendi, mas mano, falar é foda, né? Aham, o que que eu... Eu queria, tipo, mano, mostrar a raça, mas como que eu vou falar isso, né? Achei raça aí também, que é muito forte. Eu, quando eu iniciei, ó, Rontani Gambarimasu. Eu, Jiu-Jitsu, Misetai, Dakudo. Demo, Katsu, Ichiban Daiji, Dakara. もし相手チャンスに上げて私も、なんだっけパンチとキックも使いたい でも本当には呪術の見せたい。ご自身でどんな試合展開になると予想しますか？聞きやがれ。もう一回、どんな試合展開Agora, mano, complica. Como pode dizer? Tipo, como você acha que vai ser mais ou menos a luta? Não, não tem ninguém pra te achar. Tipo, o que vai acontecer? Lutas? Ah, what can happen? Entendi. Então, quando eu estou fazendo, não é tão simples. でも本当に相手強いだからこれのプランも大事ね。もし例えば最初私も、すごい力使ってすぐ疲れるだからそれも危ない。だから最初の1ラウンドはプラン大事ね。相手、力つ、使おうとすぐ疲れるだから私の2ラウンドから、呪術のやりたい。現在も浜松に在住ですか？東京での、柔術も指導している。ちょっと、tem que ficar aí pra me ajudar, viado. Larga dessa porra, caralho. Não tô entendendo nada que ela tá falando. もう一回。今も浜松に住んでいますか？ああ、そう。ああ、違う。私、3年前から東京に住んでる。でも私の道場は浜松と岩田もまだあります。東京で柔術の教える。そう、家族構成を教えてほしい。聞け。ごめんなさい、ごめん。家族構成、ファミリー。そう、本当に盆栽は一般の生徒はファミリーです。家族です。奥さん、私は奥さない。あ、マルコス選手のファミリーの構成。あ、家族、私は日本はサトシと、今は新しいの弟と日本来た、一番下ムリルで紫の、名前をムリロ。ムリロ。ムリロタケシ。タケシ。今から彼日本も遊んでます。当日の応援はどのぐらい行きますか？そう、tem sabe quantas pessoas mais ou menos vai vir? 生徒？応援、生徒も含めて。ね、todo mundo geral。あ、わかまだわからない。たくさん。たくさん。生徒だけじゃなくて、あと友達もいっぱい来るだから楽しい。公式からは以上です。はい、ありがとう。ご質問ある方は？それは生徒だけじゃなくてブラジリアンの友達も来る？そうそう、ブラジリアンの友達もいっぱいしてるだから、うんうんうん、私の昔はなんだっけ、アルバイトの、ディスコのアルバイトやるだから、いっぱいの友達もあります。見に来って。そう。本当。で、その時はディスコのどういう、こう、警備をやってたの？私、前は、セキュリティで。セキュリティで。そう。10年前。そうか。それが、ゲームで戦ってね。ね楽しい。どんな試合見せたい？そういう人たちに。どういう。O que você quer fazer com o seu adversário? Tipo, o que você quer mostrar?
多分一番大事は私の力はここじゃないね、うん、ここから、うん、あと見せたいね、うん、絶対は土曜日は絶対諦めない、うん、そうね、生徒 100% で、ね、そう、うん、死ぬまで、うん、この間の慶太郎さんはこうカートがちょっとつらかったね、ね、うん、前の試合はカートイートちょっと失敗だから、うん、ラスト7キロは本当にやばい、すごい苦しい、あ、ウェイトが厳しかった、うん、あ、今回は大丈夫、あ、今回は今日はあと3キロだから全然大丈夫、まあ1日前は7キロオーバーだから、うん、そうか、水かとはすごい厳しい、うん、私本当に前の試合は諦めたい、うん、でも比べると美咲はすごいサポートだから、はい、私諦めない、でも本当には、気持ちない、うん、あの品川、生徒の品川さんはサトシに勝てるかな難しいな難しい本当なんかあのテクニック教えといた品川さんに、そうそう、うん、品川は前はもっと頑張ります で、うん、でも今年は彼すごい忙しい、うん、だから大体6ヶ月は練習してない大丈夫かなそうか、ありがとう。質問は、サトシ・ソウザ選手のエキシビジョンについてどう思いますか？サトシの充実の本当には彼すごいタレントだから充実の彼の充実はすごい綺麗、充実彼の充実は全然違う、私も違う、彼のタレントは全然違う、絶対はみんなすごい好き彼のスタイル、だいたいジュジツとカポエラみたい、彼のダンス似てる、彼の本当にジュジツは試合じゃない、試合、遊びみたい、ah, eu acho que tipo, é como eu falei sempre, acho que a gente tem que ser grato por toda a oportunidade de trabalho que a gente tem. E mesmo que fosse na África, que fosse no Brasil, onde quer que seja, eu vou estar sempre feliz e grato pela oportunidade, mas é lutar em casa, perto dos amigos, é diferente, né? É um kimochi, é uma sensação diferente, né? Com certeza, isso aí traz uma energia a mais, né? Cara, aqui, aí eu não posso falar pelo Tosh agora, assim, mas eu e o Tosh a gente tipo, nunca almejou tipo, lutar por um status ou para chegar tipo, num evento grande e tal. A gente sempre. A nossa prioridade foi ajudar a nossa família, né? E graças a Deus a gente teve a oportunidade de lutar junto, mas a nossa prioridade é sempre tipo, ajudar a família, né? Então, lógico, quando eu luto com ele, a gente fica feliz, assim como eu já lutei com o Kleber também, já lutei junto com o Hideki na mesma noite. Então, tipo, e se você pegar uma das coisas que me deixa muito feliz hoje também, é tipo, se você pegar de 10 lutas que vai ter em Hamamatsu, 4 são da Bonsai, você entende? Então, tipo, isso mostra que o nosso trabalho não é de hoje, né? É uma coisa que a gente plantou lá atrás que a gente vem colhendo. Então, mostra que a qualidade do time não é só a Academia Bonsai, não é eu e o Tosh. Você pegar o Kleber, ele foi campeão do maior evento da Europa, né? Então, tipo, eu acredito que a nossa felicidade é isso, né? Tipo, de poder mostrar pra todo mundo a nossa qualidade e com isso ajudar a nossa família também, né? E pra finalizar a última luta dessa questão. É difícil a gente prever resultado e tal, mas você fica pensando quando os anúncios já vão anunciar o seu nome, a sua vitória. Não importa como seja, mas
Ah, mas isso aí passa bastante na cabeça, né? Isso aí a gente já fica imaginando, mas tem que ter o pé no chão e se concentrar na luta, porque ninguém entra ali para perder, né? Todo mundo vê isso como uma oportunidade também. E é claro que a gente tem no pensamento de ganhar. Eu vim para ganhar, eu vou dar meu melhor lá em cima para ganhar. E pé no chão, né? Acho que a humildade a gente não pode perder nunca. A gente tem que confiar na gente, mas a gente não pode menosprezar ninguém, né? Legal.